Vamos trazer um microcast hoje falando sobre desenhos e programas da TV Cultura, qual que é o nosso top 5, tá? É, eu quero saber qual é o seu, vamos ver se as listas batem, porque lembrando eu fiz o meu. Lembrando que você é dos anos 90, eu sou anos 90 e eu sou 2000, mas assim, tem uma diferença absurda aí nos desenhos que a gente assistia. Tem uns em comum. Talvez sim, talvez não, vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Deixa a sua lista aí pra gente saber também se ela bate, tá? Então, você quer começar? Eu quero. Então, começa. Em quinto lugar. Em quinto lugar, eu vou colocar o Pingo. Pingo? Pingo. Nunca assisti, o que é isso? Pingo era um desenho de pinguins, era mudo o desenho, né? Ele é só eles fazendo as brincadeiras, é como se fosse um pica-pau, só que sem fala. E eram pinguins. Tá. Aí ele fazia, tinha cenários que, tipo, tinha desenho... Eu duvido que seja um pica-pau. Não. Eu duvido. Não. Vou colocar aqui. Não, segue. Tá, é que eu ia colocar a imagem pra ele ver, mas enfim. Não, eu sei qual que é o Pingo. O Pingo é um pinguim, ele é feito de biscuit, o desenho. É, ele parece aquelas massinhas que a gente leva na escola. Exato, é um desenho de biscuit. Minha mãe comprava com 6 cores porque a gente não tinha condições financeiras pra comprar demais. E aí fazia aqueles biscuitzinhos, realmente, ficava uma merda, tal. Era muito bom. E o desenho era basicamente sobre o quê? Era, tipo, conta no dia a dia. Era ele acordando o pai pra escola... Era a mãe passando roupa, ele comendo, assistindo TV, era isso. Você gostava disso? Eu gostava. É meu top 5, não é o dos melhores ali. Mas em quinto lugar, pra mim, vem a Turma do Pererê. Pega o Saci, Pererê. Nunca assisti, mano. Você nunca assistiu? Cara, maravilhoso, baseado no Ziraldo, né? Passava tarde, eu estava de manhã. E, cara, eu adorava assistir. Tinha a Turma do Fundão, o Tinininho, o Saci. Nossa. Cara, era muito bom, velho. Assim, o enredo era meio infantil, né? Infantil quando então, a gente era meio bosta, né? Cara, mas pra época, isso aí, anos 2000, já que eu tava começando a entender mais sobre desenhos, essas coisas, eu curtia muito assistir, ó. Pega o Saci, Meu Deus do céu. Era legal. Nada a ver isso aí. Nada a ver. E eu não sei porque a minha mãe às vezes chamava minha avó de Pererê. E aí também tinha essa vibe de eu falar do Pererê. Então, basicamente, era essa idiotice. Em quarto lugar. Em quarto lugar, eu vou colocar Chão Carneiro. Também era um desenho mudo. Você conhece esse? Cara, graças a Deus, não, velho. Mano, é muito bom. Ele realmente lembra mais o Pica-Pau, porque ele sempre faz merda. Tipo, o desenho inteiro é ele fazendo merda, tentando esconder do dono dele, né? Chão Carneiro. Mano, muito bom esse aí. Ele, se eu não me engano, ele passava antes dos 7 monstrinhos. Bom, meu quarto lugar é Rupert. Nossa. Rupert. Nunca assisti. Cara, Rupert era um puta de um desenho da hora, velho. Assim, era um... Ele morava em... Se eu não me engano, era Nosópolis, tá? Tem um guarda. Guarda rosnador. Tá ligado? Ele andava com uma bicicleta, né? E o Rupert tinha altas aventuras. Passava em sequência. Era Rupert, Pequeno Ursinho e Alexander. E o Rupert eu curtia muito. Assim, realmente, eu gostava muito. Tinha uma história que eu não esqueço. Que ele achava um... Como se fosse um parque de diversões no meio de uma floresta. Tinha um carrossel e tal. E, cara, quando você é criança... Nossa, mano, você já falou de Rupert pra mim, mas eu nunca assisti. Mano, o Rupert é da hora, velho. Quando você é criança, é muito legal. Você vê o conceito. Tinha um... Ele é o mesmo estilo do Tintin? Não. O Tintin é uma... Assim, o Tintin é aventura também, né? Sim, eles desenvolvem mistério, caralho, tudo. Só que o Rupert... Tem um personagem que ele tá no elevador, que se não me engano, vai pra China. Aí, tipo, entra no elevador e sai na China. Cara, era um desenho muito bacana, eu curtia muito assistir Rupert. Imagina. Nunca assisti. Lugar. Nunca assisti Rupert. Eu acho que esse aqui você também nunca assistiu. Em meu terceiro lugar vai ser com Peixonauta. Ah, vá tomar. Cara, Peixonauta era muito bom. Você ia lá, tipo, Peixonauta bate palma e os amigos bate o pé. Aí tinha a musiquinha pra você abrir pera, a bola. Pera. Como que o Peixonauta bate palma? Ele é um ele peixe? Ele bate assim, ó. Ele bate na nadadeira? É, aqui, ó. Ele é um peixe com síndrome. É isso? Ele é um peixe do Nemo. Ele bate na nadadeira, aí ele tem uma menininha, que eu esqueci o nome dela agora. Como que ele bate o pé, meu irmão?
Ele não bate o pé, ele fala, o peixonauta bate palma e os amigos batem o pé. Quem são os amigos do peixonauta? Tem um macaco e tem uma menina. Como tem um macaco que é amigo do peixonauta, velho? Tu tá ligado que não faz sentido? Ele fica, ó, como que ele vai pra terra? Ele fica dentro... O peixe vai pra terra? Por isso que é peixonauta. Ele fica dentro de um negócio que parece que ele é um astronauta, entendeu? Porque ele fica dentro da água. É tanto que tem um episódio que essa água dele tá acabando e ele precisa entrar em algum lugar pra encher de novo. É tipo a Sandy do... Exatamente. É tipo a Sandy do Bob Esponja. Exato. Exatamente. Que bosta, mano, é muito cara. Bom. É muito bom. O peixonauta é muito bom. O único monstro marinho que sai da água e é bom na cidade é o filme Luca. Esse é bom também. É o único. Nossa, esse do Luca é muito bom esse desenho. Peixonauta é muito bom. Meu top 3 é o Peixonauta. Peixonauta. O meu entra Castelo Rá-Tim-Bum, em terceiro lugar. Castelo Rá-Tim-Bum foi uma das melhores séries já criadas. Adorava muito assistir. Principalmente quando apareceu o Doutor Pompeu Pompilho Pomposo, né? Que é o Doutor Abobrinha. E eu gostava muito do Mal e do Godofredo. Assim, eram meus dois momentos preferidos. Era Mal e Godofredo e o Doutor Abobrinha. Que ele vinha, que ele queria comprar o castelo. Tap e Flap é de Castelo Rá-Tim-Bum? Tap e Flap são os dois sapatão que foram encontrados. Se eu não me engano, os sapatões foram encontrados na rua pelo Dr. Vitor, né? E eu poderia fazer uma piada também. Eu ia que, falar que era inclusivo, porque tava colocando mais sapatão no meio. É, eu poderia falar, ah, encontrei duas, enfim. Aí o que que acontece? Eu gostava muito de Castelo Rá-Tim-Bum. Porque as histórias em si eram... Mano, eu tinha medo, você acredita? Eu tinha medo de Castelo Rá-Tim-Bum. Você é meio trouxa, né? Porque não tinha nada que desse medo, assim. Aquela musiquinha, bum, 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 castelo, já que ele dava... Cara, era muito legal. Assim, talvez a Morgana desse um pouco mais de medo, mas... Não. Nossa, eu morri de medo. Morgana medo. Ficava lá, tudo, com a Adelaide. Nossa, era Morgana, Adelaide, tinha a Celeste, o gato, que tomava conta dos livros do castelo... E, porra, tinha muito fantoche. Tinha um fantoche dos dedos. Então, por isso que eu tinha essa porra. Tinha a musiquinha do tomar banho. Era um ratinho que parecia assim, ó. Banho é bom, banho é muito bom. Agora tá bom. Cara, realmente, Castelo Rá-Tim-Bum, puta de um programa, puta de um... Eu não acho. Acho uma bosta. É igual o Cocoricó pra mim. Foi bom. Em segundo lugar... Se você concorda comigo, deixa aqui nos comentários. Não é possível que só eu não goste de Castelo Rá-Tim-Bum. Cara, eu não vou discutir se é da geração mais nova e tal. Você tem essas vibes aí de idiota que vocês têm, adolescente trouxa. Então, não vou falar nada. Vai, segue. Top 2, então? Vamos lá, segundo lugar. Segundo lugar, eu vou colocar os Sete Monstrinhos. Cara, Sete Monstrinhos é o melhor desenho do mundo. Meu segundo lugar é Sete Monstrinhos também. Continue. Que pariu. Sete Monstrinhos é tipo assim, ele é um desenho lobisomento, porque era pra você ter medo dele também, mas não tem como você ter medo dele, porque é engraçado. Por exemplo, o 4, né? O 4 que é o azul lá, né? O 5 é o azul. É o 5? O 4 é o jacaré. O bobão? É, o bobão. O bobão é o 5. O 7 é o que tira a cabeça. É, o 7 é o que tira a cabeça. O 3 é o que sempre tá fantasiado. Cada história ele é um personagem. Pode crer. Não, calma. Eu acho que é isso, hein? O 3. Porque a 1 é a que voa, né? A 1 é a que voa, a dinossauro. Desse tamanho, a 2 assim que ela é a 2. A 2 é a da fada, não é? Que tem um negocinho de fada. A da fada é a 1, pô. É aquela anjinha. Não, sim. Mas tem uma que é cabeçudona, é meio que maquiada, uma parada assim, não é? Não lembro. Enfim, né? Mas enfim, Sete Monstrinhos era um desenho maravilhoso. É, o 4 e o 5 é o azul e o verde. E o verdinho, o jacaré, né? O jacaré é o 4, então. É, então vai ser a 6, eu acho. Sei lá, que tinha uma outra mulher sem ser a 1. Mas Sete Monstrinhos é muito legal. Tinha a vaca, acho que como que era? Belinda, que ela chamava? Belinda. Era muito legal, realmente. A mãe, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mas o Sete Monstrinhos eu comecei a assistir, eu já tava numa fase meio que de parar de ver desenho. Eu também. Só que, cara, esse desenho me pegava, eu curtia muito. Então eu ainda parava e assistia os Sete Monstrinhos. Eu também. Né? Nossa, os Sete Monstrinhos eram maravilhosos. E os Sete Monstrinhos é baseado nos contos de Maurice Sendrak. A gente tem um vídeo no canal que conta a história dos Sete Monstrinhos, porque Sete Monstrinhos é baseado no holocausto nazista, né? Basicamente é isso. Aqui no canal tem a história. Por isso que eles são lobisomentos, né?
Porque assim, eram visões que o Maurício tinha da infância dele, né? Que eles sofreram ali e tal. Então é um assunto mais pesado e a gente tem um vídeo só sobre isso. Vamos finalizar aqui a lista, então. Vou finalizar, então, com o meu primeiro lugar, Doug Funny. Doug Funny! Doug Funny é excelente, cara. Doug é muito bom. É, tipo, disparado o melhor da TV Cultura pra mim. É, o Doug, ele não entra no primeiro lugar pra mim, pelo simples motivo que eu não assisti Doug na TV Cultura. Tá? Verdade, você assistiu na Band? Eu assisti Doug, as poucas vezes que eu assisti Doug, eu assisti na Band, e depois, já adulto, eu vim assistir Doug nesses streams da vida aí. Nossa, assistir Doug mais velho é muito bom, né, também, porque você entende... É melhor assistir Doug mais velho. Alguns desenhos são melhores quando você é mais velho. Algumas séries também, como, por exemplo, Família Dinossauro. Família Dinossauro é do cara. Dinossauro, quando você é adulto e assiste Família Dinossauro, é... Bassara demais. Doug, pra mim, tá nessa lista. Doug, Os Incríveis, Família Dinossauro... São, assim, você tem que assistir depois de adulto, tá? Quando você é criança, você não tem maturidade pra isso, tá? É, tu quer falar mais sobre Doug? Não, pra mim já era. O meu primeiro lugar é... Que rufa os tambores... Emily Alexander. Emily Alexander, os camundongos aventureiros. Eu não lembro de ter assistido esse desenho, velho. Mas tenho certeza que ele passou, mas eu não lembro de ter assistido ele. Emily Alexander, basicamente, é a história de dois camundongos aventureiros. Eles são primos e todo episódio eles viajam pra algum lugar. Chega nesse lugar, eles têm que resolver algum mistério. Basicamente é interessante. Isso. Interessante. O episódio tem, acho que 20 minutos de duração, cara. É uma série, tipo um The Office da vida, entendeu? Entendi. Só é grande que, mesmo, 20 minutos. É grande. Né? Só que a Emily Alexander é muito bom porque, assim, por exemplo, eles têm... Pô, eles tratam, um exemplo, um episódio que eles estão... Acho que é num museu onde tem a Mona Lisa. Então, assim, são sempre... Pô, eles vão... eles vão pra Paris, aí eles assistem o primeiro filme do mundo e aí reproduz a cena do trem vindo, aí todo mundo saindo correndo da sala de cinema, que realmente aconteceu isso, né? Então, assim, tem pegam histórias reais, assim. Na época eu sabia disso, sabia porra nenhuma. Eu achava legal. Hoje, depois de adulto, que eu fui pesquisar novamente, eu maluco, falei, pesquisando sobre essas coisas. Só que assim, Emily Alexander mora dentro do meu coração por um motivo. O Rato Sem Rabo Não Vale Nada. Pra mim, o Rato Sem Rabo Não Vale Nada é um dos melhores vilões já criados em todos os tempos, tá? Deixa vários vilões de quadrinhos no chinelo. O Rato Sem Rabo, ele é basicamente um rato que não tem rabo. Então ele usa um rabo postiço, tá? E ele quer, porra, roubar todo mundo, ele quer queijo. E ele tenta trapacear, né? Só que ele, todo mundo descobre ele. Mas o sem rabo, ele se disfarça, velho. E assim, não tem limite o disfarce dele. Ele já se fantasiou, tipo... Ele passava batom pra se fantasiar. Ele se fantasiou de... É, como chama essas porra de... Como chama, caralho? Oh, fugiu o nome, tipo Minotauro, essas coisas, Minotouro... É, de essas lendas, fugiu o nome, cara, tô velho já, nossa. Ah, foda-se, enfim. Seria essas lendas, né? Tipo, é um episódio específico que ele imita uma sombra que vira um, tipo, como se fosse um minotauro, né? Um minotouro, sei lá. Ah, você assistiu, doutor, você sabia. E, cara, eu gostava muito de Emily Alexander, então é esse o meu top 5, tá? As Aventuras de Tintim, Rupert, Castelo Rá-Tim-Bum, Sete Monstrinhos e Emily Alexander. E o meu vai ser o Pingo, Chau Carneiro, Peixonauta, Sete Monstrinhos e Doug Funny. É uma lista muito boa, o primeiro e o segundo lugar. Porque você assistiu. Se você assistir Peixonauta, você vai gostar também. Chau Carneiro também. Pingo também. Eu não gosto de Bob Esponja. Bob Esponja? É. Você falou que tem o Peixonauta lembra a cena de Bob Esponja. Sim, mas não tem nada a ver com Bob Esponja. Bob Esponja é meio bosta. Peixonauta, pelo que você me falou de misturar peixe com macaco, eu sei lá. Eu tenho a sensação que não é bom. É muito bom, velho. Muito bom. Eu tenho bom. A sensação que não é bom. Deixa aqui nos comentários o seu top 5. O único desenho que tinha misturas assim com macaco era As Meninas Superpoderosas, que tinha um macaco louco e eu gostava muito. Então, ele... Tinha o meu amigo da escola, não, esse macaco. Esse macaco, ele não é um macaco do estilo louco que aparece, tipo um macaco louco. Ele não é. Ele é suave, ele é educativo esse desenho. Não, é chato, é chata. Não, não é chata. Eu gosto desse desenho, ele é maravilhoso. Deixe sua lista pra gente nos comentários. Valeu, fui!